moradora de Brumadinho. E a gente está em mais um ato contra a Vale para cobrar a questão da reparação integral. Os efeitos que o crime que ela cometeu nessa cidade estão como efeitos dominó. A gente já teve 6 suicídios, o aumento de doenças psicológicas vem crescendo devido ao crime. As questões ambientais e a agricultura não tiveram nenhuma atitude até agora. E a única forma que a gente encontra de falar e de dar voz aos nossos 276 mortos é movimentando. Emergencial, onde a Vale reconhece que toda a cidade de Brumadinho é atingida e toda a bacia do Paraopeba, e agora em uma decisão, numa liminar da justiça, esse emergencial, que era 1 salário mínimo por adulto, 1/2 por adolescente e 1/4 por criança, vai ser reduzido pela metade a partir de fevereiro. Então, causando mais um transtorno para as famílias aqui de Brumadinho e da bacia do Paraopeba. As reparações, a gente precisa pensar em reparações ambientais, sociais e o fim da minério dependência na cidade. Assassina! Justiça! Eu sou Frei Gilvander, da Comissão Pastoral da Terra, né? O direito de ir e vir está escrito na Constituição, mas ele deve ser para todos. Com certeza. E não apenas para os representantes do capital. Então, se a mineradora Vale e todos que estão em conluio com ela, seja governos, judiciário, quem for, é que são os principais responsáveis por essa situação aqui. Então, aí que tem fazendo tudo com nós, é a Vale que está fazendo. Eu sou a Marcela, trabalho na Arquidiocese como articuladora social, mas eu também sou da Fabrum. Eu perdi o meu pai há quase um ano nesse crime. Eu perdi amigos e estou trabalhando com vocês todos hoje porque eu penso no nosso coletivo e eu entendo que a gente foi lesado de várias formas. Eu não estou falando aqui como uma filha mimada, eu não estou falando aqui como uma pessoa que tem um ente lá enterrado, porque eu já enterrei o meu, graças a Deus. Mas a gente tem que unir, alinhar os nossos interesses e a gente não pode deixar as famílias lesadas também. Então, vamos terminar agora em paz, deixar as pessoas que têm que trabalhar, seguir o curso e a gente continua a nossa luta, porque a Vale é o quê? Assassina! A Vale é o quê? Assassina! E a nossa voz nunca vai ser calada. E a Deus, então, que abençoe a nós. Agradeço muito a participação de todos. A nossa igreja é apenas uma entidade que está junto com muitas outras, né? Movimentos, associações, inclusive com os familiares que estão aguardando encontrar os seus filhos. Estamos com todos. Nós somos uma comunidade que tem que caminhar unida, senão a gente não consegue vencer e consegue os nossos objetivos. Por isso nós pedimos a Deus que nos abençoe. Pedimos também e agradecemos a todos que fizeram essa manifestação pacífica, justa e necessária. Se a gente não manifestar, as coisas continuam do mesmo jeito. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Veja bem, vamos fazer um instante de silêncio em memória às 272 pessoas que morreram. Um instante de silêncio pelos trabalhos que continuam para encontrar as 11 pessoas que não foram encontradas. Depois do silêncio, nós... Pela nossa luta, um aplauso.